Galera, tudo bem com vocês? Eu estou gravando aqui o vídeo de Subway Surfers, revisitando uma atualização antiga que nunca repetiu, que é Vancouver, cara. Nossa, cara, são lá do Canadá, nós bonitas, cara, tá bem organizada. Fazer um gameplay aqui, cara. Vista Canadá. Dera, cara, se tivesse passaporte pra viajar pro Canadá. Lembrando, cara, que Vancouver fica no Canadá. Mas só que precisa de passaporte, né? Pagar. Só pagar, cara. Uma das melhores, cara, que deveria ter repetido São Paulo também. E Vancouver, porque escola já repetiu em 2019. Tomara que repita Las Vegas no ano que vem. Pronto, fazer só um gameplay rápido aqui. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e mande um comentário pra mim. Falou!